Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui um vídeo falando como se fosse o encontro do Ben e o Mutano, né? Que é um vídeo que o pessoal da Amino me pediu pra eu fazer, né? Aí vai ser parecido com aquele vídeo que eu fiz do encontro do Ben com o Goku e do Ben com o Naruto. Só que aquele vídeo lá foi mais focado na luta, certo? Mas esse não vai ser nesse, vai ser mais focado como se fosse um crossover, né? De Ben 10 Jovens Titãs, só que apenas com o Ben e o Mutano, beleza? E, então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Bom, o vilão desse episódio crossover que eu vou criar, né, será o Mad Mod. Pra quem não conhece, ele é um vilão que... ele é um velho, só que ele consegue roubar a juventude dos outros em um cajado, né, um cajado mágico dele tudo. E ele também é mestre da hipnose, né, ele consegue hipnotizar os inimigos dele. Aí ele tinha perdido esse cajado em uma das lutas com os Jovens Titãs, né? Aí ele tava velho lá, né? E ele queria recuperar a juventude, que nem o Rex naquele episódio lá da série clássica, sabe? Só que o Mad Mod, ele decidiu ir atrás de uma máquina do tempo pra poder voltar no tempo antes que ele, que o Jovens Titãs tirasse o cajado dele pra ele poder recuperar a juventude dele, essas coisas, né? Aí ele ia lá num laboratório científico pra poder achar uma máquina do tempo pra voltar no tempo e tudo mais. O Jovens Titãs iam receber o comunicado de que o Mad Mod fugiu da prisão, né? Que ele tem que ser preso. Aí os Titãs chegar lá, né? Ele, Titãs atacar, e eles iam atacar o Mad Mod, só que o Mad Mod ia fazer as hipnoses dele, né? Porque mesmo ele tendo seu cajado, ele tem os poderes naturais dele, né? Que ele pode fazer as hipnoses. Aí ele ia fazer as hipnoses nos Titãs, né? Só que quando eles fizessem lá, né? Aí ele ia pra máquina do tempo, né? Só que um único Titã, ele não tinha sido afetado pela hipnose, que seria o Mutano, né? O Mutano ia lá atrás dele transformado em um... sei lá, um tigre, né? Aí ele chega lá na hora que o Mad Mod tava prestes a entrar na máquina do tempo. Aí ele ia perceber, né, que o Mutano tava com o Mad Mod, aí ele tava desviando assim. Aí o Mutano atingia a máquina do tempo, né? Ele ia se jogar assim, aí quando ele ia bater, acidentalmente ia bater na máquina do tempo e ela ia ficar bugada, né? Aí, em vez de ela ser uma máquina do tempo que levasse eles para um tempo passado, ela, pelo bug, ela ia puxar o Mutano e o Mad Mod para uma outra dimensão, não, uma dimensão alternativa. Aí eles iam ser puxados lá, né? Aí eles iam parar na dimensão do Ben, né? Eles iam para lá em Bellwood. Porém, a máquina do tempo ia separar eles dois, né? O Mad Mod ia parar num canto de Bellwood e o Mutano em outro. Aí, né, o Mutano, sem saber de nada, né, onde tava, ia logo pensar que era, sei lá, uma ilusão do Mad Mod, aí ia tentar achar ele, né, ele transformar num leão ou num lobo, assim, pra procurar ele, enquanto o Mad Mod estaria em outro lugar lá, né, fazendo os planos dele, tentando construir algum robô, né, porque ele é inteligente também, ele faz essas coisas, né. Aí, enquanto isso, né, como a gente tava em Bellwood, o Ben, a Gwen e o Kevin estavam numa missão, né. A missão deles era achar o Doutor Animal, né, que ele tinha fugido da prisão. Aí eles se dividiram assim, né, a Gwen foi pra um lado, o Kevin pro outro e o Ben pro outro também. Aí o Ben ia achar o Mutano, né. Aí ele é que vê um animal verde, né. Aí ele logo pensar que era um animal do... aí ia começar a luta, né. O Ben ia se transformar no Besta pra lutar contra o leão do Mutano, né. Só que aí o Besta é tipo lá um alienígena, né? Ele é um pouco mais forte que animais da Terra, né. Então ele ganharia fácil. Aí o Mutano ia se transformar num tiranossauro, né. Ele ia se transformar... e o Ben ia se transformar no Enormossauro. Tipo, o Tiranossauro, eu sei que ele é bem maior que o Enormossauro, mas o Enormossauro, se ele virar essa forma gigante dele, aquela lá com escamas, ele derrotaria facilmente o Tiranossauro, né? Então, o Mutano se transformaria num Aerodáctilo, né? E o Ben se transformaria no Astrodáctilo, no qual o Aerodáctilo é bem rápido, né? Se ele ia tentar
usar as garras dele, né, para atacar o Arraiajá. Só que o Arraiajá, até, além de ser forte e bem resistente, ele tem aqueles raios de neuroshock. Então, se ele disparasse um lá, o Aerodactyl já ia levar um bom dano. Então, ele se transformaria num animal mais forte. O mutante pode se transformar em qualquer animal, né? Tanto tipo que já existiu ou ainda existe, ou até mesmo mitológico. Tanto para ele se transformar num dragão, né? Ao se transformar num dragão, o Ben automaticamente se transformaria no Friagem e congelaria ele, ou fazer um vapor gelado, essas coisas, que derrotaria ele na hora. Por quê? Porque o dragão, ele é um animal, ele é fraco contra gelo, teoricamente. Por quê? Porque ele é meio que descendente de réptil, dinossauro, essas coisas, né? O dragão é meio baseado em dinossauro, né? Aí ele, tipo, o dinossauro teve todo aquele negócio de morrer por causa da era glacial, né? Então, provavelmente o dragão seria fraco contra o gelo, né? Bom, aí o Mutano, ao ser derrotado, ele iria desmaiar e o Ben ia levar o Mutano pra água e o Kevin, né? Aí, né, o Mutano ia acordar lá, ia perguntar onde é que ele tava e tudo. E o Ben ia perguntar quem ele era. Aí o Mutano ia explicar, né, toda a baboseira, que ele era de outra dimensão, que ele tava atrás do Mad Mod e tudo, né. Só que ele dizia assim, como ele tava em outra dimensão, não era dar conta nem do Ben, nem da Gwen, nem do Kevin, né. Aí ele ia se transformar no Guepardo e ia lá correr atrás do Mad Mod. Só que como o Ben é teimoso, ele ia se transformar no XLR8 e ia correr atrás do Mutano, né. Ele ia dizer pra Gwen e pro Kevin pra ir atrás do animal, enquanto o Ben cuidava do guri verde, né, o Mutano. Aí ele ia chegar lá no Mutano e ia dizer assim, tipo, ele poderia ajudar e tudo, até porque ele já passou por esse negócio de viagem interdimensional, porque ele foi pra dimensão do Rex, né, o Banese Mutano Rex era. Então, eu acho que aí, a partir daí, o Mutano ia ter mais confiança no Ben, né, a partir dessas palavras que ele dissesse e tudo. Aí eles iam lá, né, achavam o Mad Mod, que tava preparando os robôs dele e tudo, e aí eles iam lutar, né, ter uma lutinha deles individual, né, Ben e o Mutano, o Mad Mod, uma luta final, né. Aí quando eles derrotassem, né, provavelmente o Ben poderia derrotar ele com o Ultra T, né, porque ele se infiltrar nos robôs, ou o Mutano se transformar num animal aí, sei lá, um Triceratops ou um elefante, qualquer coisa, né? Só pra ajudar o Ben mesmo, né? Aí depois de derrotar, né, o Ben ia se transformar no contratempo e ia ajeitar tudo, né? Eles iam voltar pra dimensão deles, aí o Mutano ia levar o Mad Mod pra cadeia e tudo ia voltar ao normal, né? Bom, seria um crossover bem legal esse do Ben com o Mutano, né? Até porque eles são bem parecidos, né? A personalidade deles são bem brincalhões, né? Mesmo que eu acho que o Mutano seria um pouco mais que o Ben, né? Ah, e lembrando que o Ben desse crossover seria o Ben de Ultimate Alien, porque eu acho que o de Omniverse não daria muito certo, não, o estilo do desenho, sabe? Mas seria bem legal, né? E, tipo, eu não me aprofundei muito em luta, né? Porque eu acho que seria melhor um crossover mesmo, pra que, se eu fosse falar luta mesmo, aí ia parecer muito um Destruição de Alien 2.0. Eu não quero isso, eu só quero fazer mais encontro, né? Encontro antes personagem. Então, seria assim, né? O Ben poderia servir mais de mentor pro Mutano, né? Como o Ben serviu pro Ben 23, né? Porque ele é um pouco mais maduro que o Mutano, mesmo dois sendo bem parecidos, né? E seria assim, né? E o Omnitrix, ele não absorveria o DNA do Mutano, porque o Mutano, ele é um humano, né? Ele só tem os poderes de animar, de transformar em animal, né? Eu vou explicar isso em vídeo, né? A origem do Mutano, porque é que ele pode se transformar em animal e tudo, pra vocês que não sabem, né? Mas, enfim, o Mutano, ele pode se transformar apenas em animal, né? Em animais mitológicos. Mas o Omnitrix só absorve DNA de criaturas racionais, né? Que tem inteligência, e tipo, os animais da Terra não tem inteligência, então o Omnitrix não é absorver. Mas espero que vocês tenham gostado, né? Se gostar, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe o vídeo com seus amigos, assine os favoritos e até o sininho para receber as novas notificações, beleza? Também comentar aí quais próximos encontros vocês querem que eu faça do Ben contra algum outro personagem. E falou e tchau!